Há quase uma semana, já está em funcionamento no Hospital Municipal de Governador Valadares a UTI pediátrica. 10 leitos foram credenciados e habilitados pelo Ministério da Saúde. A unidade atende mais de 50 cidades da região. Aí sim, ó, balança a reportagem. O Hospital Municipal de Governador Valadares recebeu a habilitação para o funcionamento da UTI pediátrica, unidade de terapia intensiva. A homologação foi autorizada pelo Ministério da Saúde em março deste ano. Em um novo local dentro da unidade, o ambiente para atender o público a partir de um mês de vida até os 12 anos oferece mais conforto e segurança para os pacientes e também aos funcionários, e já tem crianças sendo atendidas. Estamos, como sempre, né, com uma taxa de ocupação alta, sempre em torno de 80, 90% de taxa de ocupação. Hoje nós temos 10 leitos de terapia intensiva e hoje, por exemplo, estamos com 9 leitos ocupados, né? E temos 2 leitos de isolamento, que estão para as doenças infecto-contagiosas, que não podem passar, que são crianças que não vão poder ter contato com outras crianças, tipo doenças respiratórias, doenças virais, que não podem ter esse contato, e crianças imunossuprimidas, né, que é o isolamento reverso, que a gente fala, que elas têm que ficar protegidas de contato com qualquer outra criança, outras pessoas, aí sempre entrando com equipamento de proteção. Para o funcionamento, a unidade precisou passar por adequações à estrutura física e, lógico, agregar equipamentos conforme as exigências previstas pelo Ministério da Saúde. O prazo estipulado pelo órgão era de 6 meses. A UTI pediátrica funciona no 3º andar do Hospital Municipal de Governador Valadares e os atendimentos começaram na última terça-feira. Mais de 50 cidades da região serão beneficiadas com os atendimentos e 100% pelo SUS, Sistema Único de Saúde. Só na ala de UTI pediátrica há uma gama de profissionais para atender aos pacientes. Aqui a gente tem uma equipe de cerca de 10 pessoas por turno, né? Nós temos normalmente durante o dia e pela manhã 2 médicos, 2 enfermeiros e 5 técnicos de enfermagem, mais o pessoal da fisioterapia. E aí à noite fica um médico, um enfermeiro e os 5 técnicos, em torno de 7 a 10 pessoas por turno. Aí sim, ó.